Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim, que estejam todos bem. Nesse vídeo eu vim agradecer a vocês pelo nosso 1.000K aí do canal, né? Nossos 500 inscritos. Agradeço desde já a todos que se inscreveram. E aqueles que não são inscritos, se inscrevam, ative o sininho para que o YouTube entenda que vocês estão gostando do meu trabalho e receber as notificações quando eu postar um novo vídeo. Eu vim mostrar para vocês aqui esses últimos trabalhinhos que eu fiz no finalzinho aí do ano passado, né? E alguns já tem aí o vídeo no canal. Eu fiz aqui esta porquinha, né? Para organizar aí os pentes, escova de cabelo. Pode até ser usado no banheiro para organizar escova de dentes e pastas. E no quarto das crianças fica muito legal. Fiz aqui o Mickey. Eu tô gravando ele para vocês. Fiz aqui essa bolsinha simples, mas bem bonitinha. Tá usando aí como porta-celular. Ou até mesmo usando aí para ir para algum lugar, colocar um documento, uma chave. Fiz essa bolsinha também simples, ó, mas bem bonitinha. Gostei do resultado. Se vocês quiserem o vídeo dela, vocês deixam aqui nos comentários para mim. E fiz esse joguinho aqui de bullying, né? Que são aquele que tá a primeira aulinha aí no canal. Foi a aulinha desse aqui maior que nós. Que eu fiz para vocês, que é o porta-algodão. E na próxima aulinha eu vou estar fazendo o menor, que é o porta-cotonete. Então, aguardem aí a nossa próxima aulinha, que será com o passo a passo. E fiquem tudo com Deus. E muito obrigada.